Bom dia, dona Ana. Chico, bom dia. Já andei passeando aí com o João. Ele já me mostrou o espaço. Tudo bom? Tudo bom, você. Seja bem-vindo. Obrigado. Ateliê Ana Salles. E aí, dona Ana? Por que que você me convidou para vir aqui? Conta. Então, te convidei para vir aqui para contar um pouco da minha história, da minha arte, né? Primeiro cavalinho que eu fiz foi em 98, né, para uma festa junina. Já fiz de bambu, não tinha técnica nenhuma, né? Fiz de bambu, coloquei umas ataduras, uns tecidos e foi a sensação da festa, né? Uhum. Que a noiva entrou no cavalinho e tal. Aí depois passei a trabalhar intensamente para a C&A. Era fornecedor da C&A de... Peraí, mas o que você fazia nessa época que você fez o boneco? Você morava na roça, você morava... Não, nós tínhamos comprado a roça, o sítio. Compramos em maio, em junho nós fizemos a primeira festa junina. Aí foi quando eu fiz o primeiro cavalinho pra noiva entrar e tal, uhum. Né? E aí eu parei, porque eu trabalhava pra C&A, era fornecedora, fazia os primeiros passos. Trabalhei muito. E depois... Sempre com a intenção de trabalhar e ter um sítio, né? Pra vir morar no sítio. Você tinha esse sonho? Ah, tinha. Mas você é nascido de Caçapava? Sou de Caçapava, sou taiada. Taiada? É. Vou explicar pro povo o que é taiada. Taiada é aquela rapadura que tem farinha de mandioca? Farinha de mandioca. Farinha de mandioca e gengibre. E gengibre. Às vezes. É. E a rapadura é só o caldo da cana. A rapadura, né? É só o caldo da cana endurecida. É. Então aqui é forte tradição de fazer a taiada e a rapadura. E a sua família é rural ou é urbana? Então, eu cresci indo na fazenda da minha avó. Né? E na fazenda da minha avó tinha, digamos assim, a casa dela, que era a sede, né, de toda a fazenda. E era igual um presépio, né? Tinha meus tios, assim, as casinhas, tudo na... A casa da avó era manjedoura. É, a manjedoura. E daí tinha a igreja, que era muito grande, que meu avô que fez... Então eu tinha os primos, uhum. Né? Então eu chegava na fazenda, já corria pra casa dos primos, então a gente brincava, ia no ribeirão, andava a cavalo. Ali você pegou gosto. Sempre, né? Uhum. Nasci ali e me lembro que eu ficava, levantava muito cedinho, eu ficava no rabo do fogão a lenha da minha avó, que era um fogão muito grande. Então ela ficava de manhã, já ficava fazendo o vivó, né? Pra gente tomar com café. Peraí, vivó? Essa é novidade pra mim. Não conheço. O que é isso? Conta. É uma farofinha de fubá. Ah, ela umedece o fubá? É, e depois vai torrando na panela. Ah, já. Só que daí ela tinha o galão de leite, né? Onde ela guardava a carne de lata. E dali ela já cortava uns pedacinhos de carne e punha na farofinha. E daí eu cresci assim, era bolo de fubá, broa, né? A cozinha dela era muito grande, toda noite tinha... Tinha fogueira dentro da cozinha, não sei pra onde que saía a fumaça. Não tinha chaminé. Mas a gente ficava lá no fogo. Pera um pouquinho, tinha uma fogueira dentro da cozinha? Dentro da cozinha. Você não olhava pra cima? Pra cima o que que era? Era aquela telha van assim? Não, não, era telha de barro. Tá, mas assim não tinha forro? Tinha forro. Tinha forro? Tinha forro, não sei como é que fazia, porque era dentro da casa. Que isso? Eu não, nem lembrava se tinha fumaça, se me incomodava, né? O que eu queria era ver o fogo, ver as histórias que a gente sentava. Toda a família sentava em volta, sei. Que era uma cozinha muito grande. E ali a gente ficava ouvindo os caos, né? Da família, de assombração, via eles trocando receita. E na frente tinha um terreirão muito grande. Secar café... É, secar café, feijão. É. E na frente tinha o pomar, uhum. E a gente brincava, era todos os primos, os vizinhos, então era uma festa mesmo. Então eu cresci nesse ambiente, né, e morava na cidade, mas o meu pai também tinha, sempre teve sítio, né, sempre teve fazenda. Ah, tá. E ele foi um dos primeiros, digamos assim, o primeiro plantador de cana aqui de Caçapava. Eu achei que era mais antigo a coisa da cana. É, e ele mandava cana pra São Paulo. Pras pastelaria? Pras pastelaria, é. Ah. Caldo de cana com pastel. Então eu cresci todo nesse ambiente, né? É, quando chegava final de ano, pra mim era comum ver eles matarem 12, 15, 18 leitoa,
pra dar de presente pros clientes, né, em São Paulo. Jura? Mas era tanto assim que matava uma leitoa pra dar de presente? É, naquela época, né? Dava um quartinho. Ainda mandava uma cacheta de doce de goiabada cascão, gente, né, que era nas cachetinhas de madeira. Então eu cresci nesse meio de roça e vendo fazer doce, né? Era muito doce, tacho. Então eu já tenho. O traquejo tenho traquejo de. E da minha família, tenho mais três irmãos mais velhos. E da minha família, quem herdou isso daí fui eu. Eu tenho a identidade com a roça. E daí eu fiquei a vida toda, né, acompanhando meu pai pro sítio, corte de cana. E... Peraí, você não pegava no facão nem na foice? Não, eu andava no carro de boi, né? Você é divertido, né? É. E então eu cresci nesse ambiente. E depois, sempre eu fui, né? Meu pai era caçador, né? Naquela época, ele sempre foi caçador. E eu também ia caçar com ele, só que no dia que eu ia caçar com ele, eu não deixava matar, né? Ia caçar veado, né, a cavalo. Mas então por que ele levava você? Porque eu gostava. É? O meu irmão foi uma vez só, né? E ele foi, eu fui com ele várias vezes. Mas a hora de matar, eu gostava de ver a caçada, né? A corrida dos cachorros. Mas a hora que ia matar, eu pegava uma corneta dele e começava a espantar o bicho. E os companheiros dele ficavam bravos, louco, né? Lógico. Isso que dá pra ser mulher, Bino, não sei o quê. Então, e até moça, né? Eu acompanhava ele. E todos os passeios que a gente ia, era sempre novidade, né? Por exemplo, quando nós começamos a ir pra Ubatuba, que antes a gente ia pra Caraguá. Quando nós começamos a ir pra Ubatuba, várias praias de Ubatuba pra lá, não tinha estrada de acesso. E a gente ia por picada, por exemplo, na Praia do Félix. A gente ia por picada, na Praia da Almada, tinha quatro pescadores, muito borrachudo. Então a gente conheceu, eu conheci esse paraíso sem o turismo. E era maravilhoso, a gente ia na casa dos pescadores, ia comer farofa, comia peixe. Quantos anos você tem, Ana? Eu tenho 61. 61. Da safra de 59. Nós vimos isso, né? Nós vimos isso, a felicidade de ver tudo isso. Então os passeios com ele não era ir na praça, era ir num restaurante, que naquela época... Era, né, caçar, era ir nos lugares inacessíveis. Então ele levava a gente pra fazer arrastão, né, puxar rede. Nossa, seu pai, além da parte aqui da montanha, ele tinha parte do mar também, então... Ele sempre gostou, ele ia muito pro Mato Grosso pescar, né? Então toda essa história de eu conhecer os lugares, a gente não ia no lugar turístico do... A gente ia... Conhecendo, ia desbravando, né? Você ia no real, né? Ia no real. Então a gente comia peixe fresco, ele tinha já os balaios, né? Naquela época não tinha cesto, não tinha plástico. Então eram os balaios de bambu. De bambu. Que enchia de camarão, enchia de siri. Então a gente chegava em casa. Vocês traziam pra Caçapava? Não, a gente comia tudo lá em Ubatuba. Comia tudo lá mesmo. Fazia festa lá, comia peixe fresco, né? Então eu cresci assim, sempre indo, né, conhecer os lugares que... Ninguém conhecia. Que legal. Então eu sou muito grato a ele, né? Bacana. Vocês são quantos irmãos, Ana? Somos em quatro. Quatro. Você é... Eu sou a caçulinha, sou a temporão. A temporão. Ah. É. Então você ficou com um monte de privilégio, que eu sei. Os últimos sempre. Ah, eu curti bastante. Os primeiros abrem o caminho. Meu pai, minha mãe, Legal. E a parte da arte, né? Que você... Desses bonecões. Então, desde pequena, quando tinha na casa do meu pai lá no sítio... eu lembro que a gente ficava dentro da casa, fechava toda a janela, a porta, e ia chegar a folia de reis. Então a gente ficava no escuro, daí quando a folia estava vindo, estava tudo escuro a casa. Daí quando a folia chegava no terraço, a gente abria a casa, acendia as luzes, era a árvore de Natal, era uma alegria muito grande. Já tinha uma mesa de café para a folia. Então eu desde pequena já sempre gostei, né? Por influência deles também. Uhum. Aí depois vinha Moçambique, né, e por aí afora. E uma vez, que meu pai era uma pessoa muito generosa. Uma vez eu fui fazer uma pesquisa até pro Toninho Macedo, do Moçambique de Caçapava. E ninguém sabia, tá? E eu fui achar o seu João Anacleto, e fui pesquisando. E daí eu fui achar o seu João Anacleto,
já velhinho, ele e a esposa dele, numa casa muito simples, um altar maravilhoso, né, com santo. Ele era mestre de Moçambique. De Moçambique. E era o único vivo. E esse Moçambique do Marambaia parou em 63. Foi a última apresentação. E daí, quando eu encontrei o seu João Anacleto, foi uma felicidade, porque ele me contou que quando ele andava muito com Moçambique, eu era pequeno, não lembro, né? Meu pai tinha trator, tinha um Jeep grande. Então, meu pai que levava o Moçambique para os lugares. Aí ele me contou isso, me deu uma grande alegria. Ele falou, o seu Bino, a gente precisava fazer a apresentação lá na Serra, na Pedra Branca. Você nem sabia. Nem sabia. E o seu Bino punha todo mundo dentro do Jeep e levava. Aí ele pegou a caixa, né, a caixa que ele tocava, e ele tinha caixa até a época, né, já faz uns 4 anos. E ele também se apresentava nas festas juninas do meu pai. Uhum. Então eu cresci nesse meio, né? Nesse meio, porque as festas juninas não tinha aparelho de som, nada, era tudo, né, as pessoas que tocavam, aquele forrozinho, pé de serra, mas só com sanfona, viola, e era uma alegria verdadeira, né? Mas então, mas não tinha bonecão no seu tempo? Não. Bonecão é uma coisa sua. Eu tô falando que eu sempre gostei de andar atrás da cultura popular. Da cultura popular, tá. Então, quando tinha as festas que eu ia com meu pai desde pequeno, as festas de São João, qualquer festa que tivesse, sempre tinha alguma apresentação de folclórica. Sim. Né? E ele sempre me mostrava as curiosidades das comidas, né? O pai mostrava? Meu pai e minha mãe. Eles tinham essa preocupação. Tudo que eu ia comer, eu queria saber, né? Ah, tá. Você era curiosa. Então, a muqueca de caçapava, que ninguém conhece, muita gente não conhece. Muqueca de caçapava. Muqueca de caçapava. Era toda festa que a gente ia, tinha muqueca. Ah. Muqueca era o salgadinho chefe, né? A muqueca é feita... Não é um ensopado, então? Não. Ah. É feito um pirão. Sei. Geralmente eu fazia de frango, faz de frango, né? E bem temperado, aí põe a farinha de mandioca, vai mexendo até ela ficar numa consistência mais durinha do que o pirão. Sei. Aí naquela época enrolavam na folha de bananeira. Você tá brincando. Cortava a folha de bananeira, né? Fazia tipo uma balinha, ficava mais ou menos desse tamanho. E com o próprio fiozinho da folha de bananeira amarrava as laterais. Caramba, isso é muqueca? Muqueca de caçapava. Mas depois ainda ia no forno com essa folha de bananeira ou já estava pronto? Não, já estava pronta. Já estava pronto. E era servido em aniversário, nas festas. Ô, Ana, eu queria ver alguém fazendo isso. Então, e hoje aqui tem acho que umas 3 pessoas que faz, mas já não faz na folha de bananeira, né? Aí modernizou, faz enrola no quê? Papel alumínio. Ah, não, então não. Eu quero na folha de bananeira. Gente, papel alumínio pra mim é crime, quase. Não. Então, e daí, aqui a tradição é a muqueca de caçapava. Isso tinha nas festas juninas, Nas festas juninas, em aniversário. Aniversário. Santa Cruz, tinha festa de Santa Cruz? Tinha, inclusive nós temos uma Santa Cruz aqui na entrada do sítio. Ali, aquela uma que tá na entrada. E tinha festas aqui também, de distribuir doces. Mas no seu tempo, não? Não, no meu tempo. Anterior. Não, depois que nós compramos aqui, que eu fiquei sabendo que tinha toda... Tá. Festa de Santa Cruz aqui. Mas e festa de São Gonçalo? Você presenciou aqui em Caçapava ou não? Festa de São Gonçalo presenciei numa festa que eu fui com a minha mãe numa roça. Também não lembro onde que era. Não lembro onde que foi. Você era pequena ainda? Eu era pequena. Mas tinha Moçambique, Congada aqui não. Congada eu não cheguei a ver aqui. Então aqui a minha tradição, meu sonho sempre foi vir morar num sítio, né? E daí quando nós trabalhamos pra C&A era... Uma loucura total, mundo, né, capitalista, que eu vinha de São Paulo, eu ia entregar roupa, ia fazer reunião. Quando eu voltava, eu já entrava em São José e vinha pro Monteiro. Aí eu já vinha me encontrando, né? Já ia se limpando. Já vinha me limpando, né? E daí quando eu tava chegando aqui no sítio, que eu passava na casa de costureira e tal, aí quando eu tava, daí eu já tava mais em paz, aqui já tava me limpando. Mas vocês já tinham casa aqui, não? Como é que era? Compraram com casa? Não, a casa aqui era 3 cômodos, não tinha água encanada, não tinha infraestrutura nenhuma. Tinha luz? Tinha luz. A água era direto da mina, jorrando num poço aqui na porta da cozinha. Você tinha que pegar lá fora? Tinha que pegar, não tinha banheiro e tal. Não tinha banheiro não, também? Não. Então, nós moramos na cidade, né?
Casamos e moramos na cidade. Os filhos estudaram e tal. Quando eles estavam estudando, eu pensei, vamos comprar um sítio. Começamos a procurar. Falei, ah, nós vamos ficar na estrada, porque é filho pra lá, pra cá, né? Os três filhos. Aí, quando eles já estavam um pouquinho maior, aí nós trabalhamos pra C&A. E daí nós conseguimos, trabalhamos muito. Aí nós conseguimos comprar o sítio. O João também trabalhava junto com você, é isso? O João trabalhava. É. Eu fazia a criação das roupas. Ah, você... Nossa, peraí. Então eu tô pensando que você é uma simples vendedora, então. Mas você foi... Não, não. A C&A não confecciona nada. A C&A só compra. Sei. Se ela gostasse do seu produto... Então você oferecia uma criação sua. Eu levava as peças, né? E vendia. Marcava, tinha uma data certa, né? Porque a gente trabalhava 6 meses antecipado. Uhum. Aí eu vendia, tipo assim, 20 modelos. Levava 40, vendia 30, 20. Então eu já fazia toda uma programação de para 4 meses. Daí você ia nas costureiras, comprava o tecido, levava para elas. Comprava o fio. Uf. Mandava tecer, mandava tingir. Que isso? É. Ah, você não fazia com base com tecido que já existia, então? Não, mandava tingir, porque é por conta do custo, né? Você tá brincando. É. Mais barato você comprar o fio, mandar tecer, mandar tingir, do que comprar pronto? Ah, sim. Ah. E daí eu fazia a criação, né, das roupinhas. Uhum. E das roupinhas, assim, eu sempre colocava... Teve uma que eu fiz de um acampamento, fiz a barraquinha, não sei o quê. Aí tinha a possibilidade da criança chegar e abrir a portinha, encontrar o ursinho. Que isso, gente. E até no Natal teve na televisão, né, uma criança entrando na C&A e a criança ia escolher uma roupa. Aí ela foi direto no acampamento. Na que abria a portinha. Porque se você for ver, muita coisa importada, né? Muita ideia importada. Mas eu procurava sempre fazer umas coisas da sua cabeça, que fosse mais real. E com essa nós ficamos muito tempo na C&A. E daí eu fazia, daí eu distribuía as roupas, vinha pra cá, né, eu jogava o modelo, em cima do modelo eu trabalhava junto com o João por conta de custo, né, também. Então eu tinha que atrelar tudo. Aí quando nós começamos na cidade, depois nós, quando nós compramos o sítio, aí nós fizemos o galpão. Então era o galpão é aquele lá embaixo? É aqui onde é a pousada. Nossa, tem mais coisa aqui que eu não vi ainda. Tem. Caramba. E daí a gente... Aí aqui sim, aqui veio a estamparia, o corte e o encabidamento. Nossa. Né, que a gente mandava o encabidamento, as peças prontas em pack. Ah. Né, tudo já amarrado, em cabide. E levava pra C&A. Em São Paulo, em Alphaville. Caramba, hein? Então era uma coisa assim que a gente trabalhava, mas eu falava assim, meu, tô trabalhando pra mim ter o sítio, né? E daí quando nós conseguimos comprar, nós mudamos tudo pra cá. E daí nós fizemos isso muitos anos. Aí quando não deu mais, porque era complicado, né? O custo era muito... Né? Custo humano, era uma, né? Briga, era uma briga, né? Constante, é. Pra aumento, e eles não davam. Aí chegou uma época que nós paramos, né? Mas daí os filhos já estavam praticamente estudados, já tinha o sítio. Uhum. Aí nós montamos um restaurante, espaço cultural, Bicho Preguiça. Restaurante, espaço cultural, Bicho Preguiça. Aí nessa época eu fiz... Não era só servir a comida, né? Era... Tinha exposições fotográficas, de máscara, das figureiras, uhum, né? Dos balaeiros, dos cesteiros, né? De caçapava. E daí todo final de semana tinha música no palco. Sempre música regional, chamava os violeiros, né? Tinha o dia domingo que era só os violeiros, raiz. Nossa. Era bem bacana. Às vezes tinha teatro, às vezes tinha teatro de fantoche, que muita criança não, nem sonhava em conhecer. Eu fazia os fantoches. E aí depois nós fizemos 2 mercados culturais em 2006. Gente, vocês já fizeram muitas coisas diferentes aqui, hein? Já. Aí o mercado cultural consegui reunir pessoas de 12 cidades. Até a comida terceira, né? Chamei uma amiga de Tremembé, ela veio com a roupa velha. Outro veio com cachaça, todo mundo vendeu. Aí no campo, depois do restaurante, o Bruno montou uma geodésica de bambu. O Bruno é o seu filho? É, que trabalha com bambu. Ele fez uma geodésica de 13 metros de diâmetro. E daí não tinha dinheiro, porque nós fizemos o mercado cultural sem dinheiro.
Aí nós cobrimos com folha de bananeira. Ficou lindo, lindo, lindo. Entendeu? Cadê a foto? Isso tem que ter foto. Então, depois também vou ter que procurar. E depois, foi 2 dias de evento, né? E nessa época daí eu saio, tinha muita vontade de fazer. Aí eu pegava o carro e ia batendo na porta dos músicos que eu conheci. Olha, vamos fazer tudo pela cultura, nananã. Eu tenho R$30 pra te dar, pra gasolina. Não, tamo dentro, Ana, vambora, não sei o quê. Seu Zé Mira... Veio aqui. Minha filha, o que você fizer, eu tô dentro. E ele veio, fez a maior farra. Nossa, foi um evento muito bonito. Teve Moçambique, teve Maracatu, teve Congada, do Laudenir, teve os violeiros, os músicos regionais. Isso é um grande evento, hein? Foi um grande evento. Fiquei pagando depois uns bons meses pra não melhorar. O primeiro nós fizemos em março. E eu gostei tanto que fiquei pagando conta. Mas em agosto nós fizemos o segundo. Já tinha pago. Já tinha pago. Já tinha pago. É. Mas depois ficamos pagando de novo, né? E tudo isso aí sem apoio, né? De prefeitura, enfim. Mas não é o melhor jeito esse, né? Ah, mas daí a gente fez o que a gente quis. Não é? Entendeu? Então. Aí na época já tinha aqui a pousadinha, né? As suítes, dormiu 26 músicos de sábado pra domingo, né? Que o negócio tinha que parar 10 horas da noite, porque no outro dia já tinha pegado de novo. E eu lembro que a minha irmã falou, vamos embora, mamãe. Ela falou, e a minha mãe também gostava, né? Minha mãe falou, eu não, vai embora você. Imagina a quantia de música, a quantia de alegria que tem aqui, eu não vou embora, vou dormir aqui. E ela ficou com a gente. É. E tinha Zezé Simões, tinha Cauíque, Adriana, enfim. Del Lopes. Del Lopes veio no outro dia, né? O Del Lopes não veio pra dormir. Mas foi um evento, Maraninha Carvalho, uhum, né? Com o Cacuriá, foi uma festa maravilhosa. Você é uma agitadora cultural, né? Acho que a gente pode definir assim, né? Eu gosto da festa. É. Eu gosto da farra. E daí, nesse evento, tinha uma amiga minha que ela morava na Austrália e ela não se conformava de ter um público pequeno. Ela falava, ela até dava uns berros, ela falava assim, meu, vale todinho, eu tinha que estar aqui num evento maravilhoso, essa riqueza. Que ela viu, né? Veio gente, tinha exposição de arte em barro, enfim. E daí, depois que nós fizemos o segundo, daí veio mais um pouco de gente. Aí tá, falei, agora só faço um evento, vou parar de ser louca. Só faço um evento mediante a um patrocínio, uhum, né, que merecido pros músicos, pros artistas, culinaristas, enfim, todos. Né, porque é muito sério. Muita gente acha que o artista, vem, traz ele aqui. Não, não traz, ele é o trabalho dele. Né? Então, como um amigo uma vez me falou, se você é meu amigo, nunca me peça de graça, a única coisa que eu posso te vender. E eu achei ótimo isso aí para todos os artistas. Entendeu muito bem, né? E daí, depois, foi cair na ficha das pessoas. 2006, a gente já tinha uma bagagem com Revelando, né? E, enfim, mas não era assim tão divulgado. Mas a cultura popular, eu sentia que as pessoas não estavam ligadas ainda. Aí passou os anos, aí voltou todo mundo, né? Muitas pessoas. Ana, faz um evento novamente, né? Um mercado cultural lá do Bicho Preguiça, faz isso aqui. Pô, foi muito legal, eu fui, não parei muito. Falei, agora só mediante a um bom patrocínio. Porque eu acho justo o respeito, né? Não adianta a gente querer fazer. Mas os músicos, sabe, a gente é tudo parceiro, né? Então a gente sabe o quanto é, ao mesmo tempo que tem o sacrifício da gente trabalhar como artista, né? Mas eu não fico chorando por essas coisas, não. Mas a alegria supera, uhum, né? Quando a gente tá fazendo uma apresentação, esquece, quando a gente, né, tá assistindo uma apresentação, né? É muito emocionante. E isso aí as pessoas não dão valor. Porque todo mundo que tem algum problema, depressão, alguma coisa, melhor coisa é a arte, né? Ô Ana, você está falando umas coisas interessantes, porque os meus vídeos, quando eu comecei a fazer, era mais por um registro de alguma coisa que eu achava importante. Mas o feedback que as pessoas me dão é justamente de falar o quão melhor elas ficaram da depressão que elas estavam, que elas chegaram a parar de tomar medicamento mesmo por Com causa certeza. De assistir os vídeos.
Porque de uma certa forma eu estou passando essa arte, eu estou passando essa cultura popular, essa essência que a gente esqueceu. A cultura, não, a gente tá falando de eventos, de manifestação, não. De festa. A cultura de morar na roça, ao silêncio, entendeu? E a gente ouve os passarinhos. Então, quando você se conecta, né? Você para e... Harmoniza tudo. Harmoniza. É o visual, né? O que você vê, você tá na cidade. Tem uma vizinha aqui, uma senhorinha, que ela fala assim, eu não vou morar na cidade. A gente abre a porta de cara com asfalto, dá de cara com muro. Coisa mais sem graça, eu vou ficar triste, eu vou ficar doente. Pronto. Pronto, é, entendeu? Isso aí. Então, quando você tá aqui, por exemplo, você vai cozinhar no fogão a lenha. O fogo, meu, pegar a lenha. Você já não precisa ter pressa, esquece. O tempo é outro, né? Você vai pegar uma lenha, você já vê um bicho, você já vê não sei o quê, você já lembra de alguma coisa. Que no, na roça, tudo que você vê, você tem diversão pra fazer. Tem. Né? Então, você, desde do jeito de você cozinhar, né? Então, você vai fazer uma comida no fogão a lenha, sempre tem alguém pra você ficar conversando, proseando, né? Uhum. Então, você não pode ter pressa. Então, sempre tem uma história. Você vai fazer uma comida, você já faz com outro carinho, você já tem... Não é aquela coisa corrida, né? Eu tenho um micro-ondas, mas nunca usei. Não gosto de... Não dá tempo, né? Porque a gente faz de pouco, então... E eu gosto dessa coisa de fogão a lenha. E aqui nós temos... Quantos? Você ia falar isso, não? 4 fogões a lenha. 4. Então, um deles... A gente tá na outra casa, né? Onde tem a pousadinha. Esse fogão aquece a água. Nossa. De 10 chuveiros, né? Então, pra mim, já é um presente. Tem gente que fala assim, não, liga o chuveiro e sai correndo. Não, mas peraí, você vai indo, você se programa. Você já acende. E quando é verão, já fica mais dias quente. Agora, no inverno, você acende todo dia. É. Né? E é uma história. Você tem que relaxar também, né? Você não pode ficar... Tem que sair do condicionamento de estresse da cidade. Uhum. Você vem pra roça. Às vezes até toma um banho geladinho, né? Porque a água não tá tão quente, você tá com pressa. É, vai. Mais gelado mas mesmo. Mas nem por isso você vai ficar estressado. Ô Ana, eu não, você deve estar percebendo, né? Porque eu acho que você é uma pessoa bem conectada com o mundo. Que já existiu uma procura, né? A fuga, né? Esse êxodo urbano. E com a pandemia isso se intensificou. O que você acha que a pessoa... tem que o primeiro movimento que ela tem que fazer para sair desse estresse urbano, porque as pessoas sonham, né, com essa vida na roça, e aqui é trabalho também, né? Sim, aqui é um trabalho que você, nós começamos, a gente trabalhava para sair aqui, depois pro restaurante, aí também a estrada ficou toda esburacada, né, não dava mais para trabalhar com o restaurante, o pessoal chegava aqui xingando e tal, e daí eu saí para essa vertente da cultura. Né? Ah, foi aí que você optou pela cultura. É. Tá. Mas aí... eu tô pensando assim, né? O que que a pessoa, né? O primeiro movimento que ela tem que fazer, que talvez seja um movimento interior dela, né? Pra ela sair desse estado de estresse e agitação da cidade para procurar um ambiente mais harmônico, né? Que não precisa ser na roça exatamente, pode ser outros lugares. Ah, né? Sim. Um condomínio, sei lá o quê, mas... Uma casa com jardim, qualquer coisa assim. É, porque apartamento, falar pra você, eu tenho dó de pessoa que mora. Eu também tenho dó, gente. Eu já fico pensando numa gaiola. Mas é uma gaiola. É triste. Uma gaiola. Então, eu acho assim, a pessoa vir pro interior, ou pra praia, mas começar a olhar com outros olhos, né? A pessoa precisa vir pro interior, procurar esses lugares que você tá fazendo, as reportagens. Ter o contato para conhecer essas pessoas. Uhum, entendeu? Tá, entendi. Porque se deslocar e ir em direção. Se deslocar, porque tem pessoa que vem pro interior, vou pro interior, vou pra Campo do Jordão. Aí chega, vai direto pra um restaurante, compra, vai num shopping, não sei o então, que, e vai embora. O comportamento da cidade, né? É. Então eu acho assim, as pessoas vindo pra cá, tem uma amiga, inclusive, que falou assim, ela veio de Recife. Ela falou, só da gente sair de casa e vir nessa estrada já é um passeio. Isso. Boa. Você entendeu? É. Então, a pessoa tem a percepção de ter outro olhar pro interior. Sabe? Passar, ver uma casinha. Parar, sabe? Ah. Acho que para, bate, vai conversar pede com a água, pessoa. Né? Pede uma água. Sabe? Troca uma ideia. Então, eu acho que é despontar
esse interesse para chegar nas cidades do interior e perguntar aqui, tem alguém que mexe com cestaria, tem alguém que tira leite, vende queijo, sabe, vende fruta, né? Onde que eu tenho a época de jabuticaba, onde que eu posso chupar jabuticaba, e procurar e... Legal. E se entranhando nas roças. Aí a pessoa vai ver a diferença, que é a tranquilidade. Eu, né, recomendo isso também para as pessoas. Desloquem-se em direção... Então, tem muita gente que vem, vai embora e não vê. Então, eu até falei com você sobre essa reportagem, porque eu vi o conteúdo que está muito bom, sabe? Então, são vários vídeos que, eu já vou começar a anotar, que eu quero ir conhecer. Tal, né, lugar, tal o monjolo, pessoa. A farinha de biju. Uhum, sabe? São Bento, farinha do Engenho Velho. É. Ali é um sonho, aquele lugar. Então, eu acho que é isso aí, que a pessoa tem que sair da cidade grande e vir procurar os atrativos de identidade do lugar. Sabe? De identidade do lugar, agora de você falou. De identidade do lugar. Né? Não chegar e... Tem amigas que vêm e traz coisa 25 de março de lembrança, de lugares. Elas vão escutar isso aqui. O quê? Elas vão escutar você falando isso. Ah, eu generalizei, né? Então eu acho muito interessante. Então, com isso, que eu achei muito importante o seu trabalho, uhum, que eu acho que é um trabalho, digamos assim, recente, mas eu acho que tinha que ganhar um valor muito alto, porque é o turismo, é a cultura, é pro esporte, né, que vem muito ciclista. É pra saúde. É isso que eu ia falar. Então, pra saúde mental, pra saúde física, sabe? Espiritual até. Espiritual, eu vou mais longe. A pessoa se encontrar. Uhum. Porque às vezes tem gente que já teve alguns episódios, que a pessoa chegou aqui, a pessoa muito rica, meu amigo, e quando foi na casa da senhorinha, que viu ela fazendo o... Você também não conhece essa. O bolinho de mandioca ralado crua. Eu conheço. Com linguiça, conhece? Não, com linguiça não, meu não tinha linguiça. E não põe ovo, não põe nada, frita, só frito. Frita. Então você... E é impressionante, porque você come aquela mandioca no bolinho, ela tá toda macia, né? E é o jeito de fazer. Então, ele falou assim, mas como que ela faz esse bolinho nesse fogão, não sei o que. Daí ela começou, ele já acordou, chegou, né? Ele chegou e olhou no ambiente. Aquele fogãozinho bem simples, aquela panelinha mais por dentro, um alumínio. E aí eu falei, não vou falar nada pra ele, não, deixa ele ir. Aí começou a prosa. O encantamento que ela tem por aquela água que passa no fogão, que fica jorrando no tanque. E dali ela já pega a água, põe direto na panela que já tá fervendo. E ele começou a ver aquilo e a alegria dela viver, né? E a família toda chega... Se não tem toda a comida, corre pegar galinha no terreiro. Então ele foi vendo a alegria dela. Em nenhum momento ela ficou assim constrangida de receber. Sabe? Deu na canequinha que todo mundo não tem, nesse negócio de xícara, pires. Fez o que ela é, a autenticidade dela, né? A simplicidade. Aí ele ficou maravilhado. Ficou maravilhado, porque ele falou assim, essas pessoas são ricas, né? Elas não precisam do material para ser alegre, para ser feliz. Então a felicidade está aqui. Ela fazer um bolinho, ter maior prazer em servir, passar um café. Então é uma coisa que ele ficou, né? Aí ele começou a vir mais para cá, depois ele comprou um sítio, essas bandas aqui. E já virou roceiro também. Então a pessoa quando se conecta aqui... Tem muitos amigos que vêm aqui, fica maravilhado. As pessoas que vêm nos cursos que o meu filho dá aqui, vêm pessoas de todos os níveis, né? Intelectual e financeiro. E como a gente trata um, a gente trata todos. Então, nem me interessa se a pessoa tem dinheiro, se não tem. Mas a pessoa se conecta no ambiente que a gente está. E tem muita gente que vem aqui nos cursos, como ele faz trabalho com construção de casas de bambu, vem pra cá pra fazer o curso com a intenção de um dia vir pra roça. Mas você vê que automaticamente a pessoa já sai daqui determinada. Meu, já tem uma chacrinha, eu quero fazer, eu quero ir pra lá. Acelera, né? Acelera, sabe? Então isso aí eu acho que é só o contato, né?
Tem gente também que vê, não tá nem aí. Mas tem muita gente, digamos assim, 80% das pessoas vêm aqui e entende o que é viver na roça. Entendeu? E isso a gente passa porque eu acho bacana, né, a pessoa ter uma informação e ter uma... Onde ela esteja, onde ela for, né? E ela tem essa informação e leva para si o que for de melhor. Eu acho que no caso de vocês é interessante porque vocês são pessoas que vêm da cidade e estão vivendo aqui. Então eles têm, de repente, como um estímulo, um exemplo, né? Deu certo, né? É, já faz 19 anos que a gente está morando aqui. 19, né? 18, 19 anos. E já fizeram um tanto de atividades. Ah, já, muito, nossa. Eu acho que isso é uma qualidade também, a pessoa saber se adaptar ao que tá, ao que é possível naquele momento e que cabe no seu gosto, nas suas vontades também, né? Ah, sim. Porque senão você vai ficar, vou plantar morango orgânico da qualidade não sei da quanto, e fica batendo cabeça naquilo, e se não der, e daí? Né? A pessoa já tem que ter uma ideia, né? É uma ideia, mas também tem que ter jogo de cintura, né? Com certeza, com certeza. E aqui também já teve bastante movimento, né? Por conta de eu fazer os bonecos aqui, né? Você dá workshop também, traz as pessoas aqui pra isso? Ah, né? Quando eu tô fazendo bonecão, eu falo para as pessoas, se quiser vir, pode vir. Workshop informal. Aprender, é. Aqui eu nunca cobrei nenhuma oficina, né? Mas teve época de eu fazer projetos muito grandes, projeto prefeitura, maracatu junto, foi uma loucura. E tinha dia que tinha 30 pessoas aqui, entendeu? Um cortava papel, outro fazia não sei o quê, outros ficavam, já botava panela, não, mas eu não sei cozinhar, então vai aprender, vai fazer uma vai comida. Aprender. Então a pessoa, quando via a pessoa, já tava no fogão a lenha, sabe? Então era aquela coisa que era um movimento muito legal. E com isso... Se muita moçada que veio aqui, que não tinha informação, tinha acesso à cultura popular. Sei. Naturalmente acabou aqui é cultura popular. Inoculado, né? É. Então a pessoa começava a procurar, perguntar o que era aquilo, por quê. Então aqui a gente... Eu gosto muito de receber, né? Ô Ana, hoje, o que é aqui? Nós vamos andar depois pelo espaço e mostrar vamos, tudo? Vamos, vamos. Então me fala o que tem aqui. Então, aqui no sítio hoje, depois que nós paramos com o restaurante... A gente mora aqui, o galpão que era da C&A, nós dividimos em 8 suítes. Virou pousada. Virou a pousadinha. Tá funcionando? Então, a gente recebe, atualmente, com essa pandemia nós paramos um pouco, né? Mas agora já voltou grupos de cavaleiros. Ah, os cavaleiros usam. É, eles vêm de uma cidade, vêm ou dormem, chegam pra dormir... Né, tocam uma viola, ficam aí e tal. Podem fazer uma comida ali também no espaço? É, nada, é comida, às vezes a gente faz um pernil na fornalha. Nossa. É. Ixi. E por aí vai afora. Vai ter mais candidato agora pra isso. Falou pernil na fornalha. E às vezes eles ficam na parte de baixo do sítio, onde tem a piscina, o lago, fazem churrasco. Mas o negócio deles é vir com os cavalos, ter um lugar pra eles descansarem, fazer uma refeição. Né, e ficar numa roda de prosa deles, e no outro dia eles pegam o cavalo e vão embora. Vão embora, né? Né? Tem o João que faz os doces. É, o João faz os doces atualmente. Então, atualmente a gente recebe de vez em quando grupos, parte de hospedagem. Tem os cursos do Bruno. Ah, tá. Que são os cursos de construção. De bioconstrução? Pode bioconstrução, chamar? Bioconstrução. Bioconstrução, né? E os cursos de móveis de bambu também, que depois eu vou te mostrar alguns móveis. Dele também. Dele também, feito durante os cursos. E eu, com esse ateliê aqui, trabalhando com... Mais com os bonecões, né? Tem o Mel também. E agora entrou o Mel também. Ah, é recente o Mel? É, o Mel entrou meado desse ano. Praticamente 4 atividades, né? Legal. E aí, Ana, você vai mostrar os bonecos agora? O que você quer mostrar? Vamos, a gente pode mostrar os bonecos. Aqui a caixa de... Opa. Vou te mostrar. Olha lá, agora eu vou pegar aquela ali que ela tem uma visão. Thank you.
Música.